Andiamo a vedere. Cos'è? Seja um pontapé de saída para muitas noites de fado e para muitos dias de casa cheia, independentemente de haver ou não fado. As maiores felicidades para vocês. Quando for preciso. Não me chateia. Cá estou. Bom, eu por exemplo vos cantar Não Digam ao Fado e agora um fado que eu gosto muito. Se bem que eu esteja só a 40%, não estou a 100%. Trago fado dos sentidos. Trago os meus sonhos perdidos numa noite de solidão. Trago versos, trago o som de uma grande sinfonia tocada em todos os tons. De tristeza
choram desde menino.